reformas esenciales de la Iglesia. Varias reformas se involucran en la Iglesia en el mundo, no mundo. ¿Qué son? La Iglesia luterana en Alemania, sob la influencia de Martinho Lutero. La Iglesia reformada en Suiza, sob la influencia de Juan Calvino, y la Iglesia anglicana en Inglaterra, solo para citar algunos. Mas até agora, as principais reformas da Igreja ainda não a antigui useu pico. Nós ainda estamos funcionando quem são os católicos, quem são os protestantes, quem são os batistas, quem são os evangélicos. E por todas estas religiões têm tomando nascimento. Se formas sinceros, honesto com nós mesmos, estas religiões e questões não devem ser difíceis de responder. Infelizmente, a luta pela sobrevivência, a ambição de tomar ser rico, paixão de dominar nossos irmãos ou ciúme, o orgulho não vai deixar nos dizer a verdade. Não vai deixar nos declarar que a Igreja é estágio de crescer. Não vamos denunciar os abusos da Igreja a seus representantes. Não nos permitem afirmar que pastores, evangelistas, abusos da Igreja a seus representantes. Permitem afirmar que pastores, evangelistas, não olhando boa comunhão com Deus, mas eles procuram tornar-se rico enquanto abusando os membros pobres, os pobres vices da Igreja. Martinho Lutero, monge alemão, criticou a forma como a Igreja estava abusando de seu poder, uma vez que se desviou da Bíblia Sagrada. Bem, ele foi excomungado pelos líderes da Igreja porque eles não querem ouvir a verdade. Apesar da verdade e preto e branco, mas os líderes da Igreja ainda talhando para encontrar uma verdade que poderia ser apoiado sua crença. Uma verdade que poderia surgir pequenos membros e o mestre. E pequenos membros são escrevos, em outras palavras, e uma questão de mestre e escrevo que domina a Igreja. Meus imãs ou imãs, eu digo-lhe francamente que a maior forma de lidar como Deus é o único da Bíblia, mas é necessário que os feixes façam muita atenção, porque eles pedem usar a Bíblia para abuso, para explorá-los. Eles devem ter muito cuidado. Provérbios 22, verso 3, diz: o prudente vê o mal e esconde-se, mas o sempre passa adiante ou sofre a pena. Meus imãs e imãs, não podemos ignorar o fato de que vocês estão lidando com lobos. Não podemos ignorar que muitos pastores querem ficar ricos em você. Deus dá-lhe a mente e os dois lios. Vocês devem usá-los. Mateus 10, verso 16, diz: eis que vos envio como a ser serpentes e sempre como a pombas. É preciso defender uma reforma na Igreja. A Igreja do século 20 e é mesmo como Igreja séculos atrás. Todas as idades eram veículos e os próprios problemas. Quando eu falo sobre a reforma na Igreja, pensei
deshonestas podem interpretar mal esta linguagem. E una yo estoy falando sobre a reforma principios bíblicos. Mas eu falar a palavra de Deus para pregar como eventos a corrupção, a maldade, a degradação nos eu da igreja. Estamos vivendo presente a la dente de pessoas perdendo a fé na igreja divina a forma como os pastores, os sacerdotes se comportam. Pastores pares de vin. Se comportar como o même de Deus. Eles devem desenhar bom exemplo ou modelo para os membros da igreja. Eles devem parar de exílio para trás de cortina da carne. Muitos dizem que a carne é fraca, gosto de fazer os seus ruins para desfrutar de violar os princípios bíblicos. Pastores, padres, membros da igreja devem saber que a Bíblia deixa claro que ser discípulo de Deus não é fácil. Seguidor de Deus deve querer aceitar o sofrimento para colocar a cruz às costas para mantê-lo. Martin Luther declarou em suas 95 teses, fazei penitência. Nosso Mestre, o Senhor Jesus Cristo, quis que toda a vida dos fizeis em uma penitência. Crente não deve ter medo de morrer, tomando-se o mártir para pregar o verdadeiro Evangelho de Deus Cristo. Verdadeiro crente deve estar pronto para defender a igreja, para glorificar o nome do Senhor. Martinho Lutero disse, todo cristão verdadeiro, vivo ou morto, participar de todos os bens de Cristo e da igreja, pela graça de Deus, e sem carta de indulgência. É tempo de dizer aos membros da igreja que Jesus Cristo não era vigário na terra, não há sobre a terra autoridade para corrigir a Bíblia Sagrada, para interpretar as escrituras e estabelecer a doutrina. É errado para alguém se considerar ex-cátedra. Jesus Cristo é o único cabeça da igreja. Deus é o comandante supremo para todos aqueles relacionados à fé e prática. Através da Bíblia Sagrada, Deus declara sua autoridade e poder. Isaías 41, verbo 10. Estados não temas, porque eu sei o contigo não. Te esperantes, porque eu sei o teu Deus. E te fortaleçou, e eu venho para ajudá-lo. E eu o segurarei com a destra da minha justiça. A palavra de Deus deve ter uma ferramenta para pastores, evangelistas, poder ficar rico. E a palavra de Deus não deve ter. Pastores devem evitar a mentalidade de dar a receber, mentalidade amatelista e grande problema na igreja. Essa mentalidade faz com que a corrupção entre os pastores e membros da igreja. Pastores devem controlar sua sede de material. Eles devem demonstrar aos membros da igreja que eles têm alguma vocação para pregar a palavra de Deus. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo seja com todos. Amém.